É isso aí, galera, a última etapa do Circuito Brasileiro de Canoagem Onda, finalizando em Balneário Barra do Sul, um evento 5 estrelas, premiação em dinheiro, condição do mar excelente, altas ondas quebrando na Praia do Bispo, aqui em Balneário Barra do Sul. Alexandre Matei, sou do Guarujá. Edson Luiz Góes, sou conhecido como Carneiro, venho ali do Barra Velha. Henrique Feltz, de Torres, Rio Grande do Sul. Jardim Bessotti. Jair Nero, sou de Itajaí, Santa Catarina. Bruno, Vazeli Filho, atleta de Bitioga. Guerra, moro em Barra Velha. Luiz Carlos Murim, vim do Ceará. Gilberto Alves, eu sou de Santos, São Paulo. Mário Silveira, vim lá de Porto Alegre. Sou Rogério Gentil, eu sou de Florianópolis. É isso aí, galera. O campeão 2009 de categoria foi o Gustavo Ellis, campeão brasileiro na categoria Open, Kayak Open, leva o título para o Rio de Janeiro. E o grande campeão da etapa e do ranking nacional, título para Jair Sirena. E pior as ondas aqui de Barra do Sul, Jair Sirena. Parabéns, Jair. Valeu, muito obrigado. De novo fui sorteado com as melhores ondas. Estou muito feliz e agora é só tocar o barco para frente. E fazer esse esporte crescer, que é muito bom.